Fala pessoal, eu sou o Dias Ghost. Olha como é que a gente tá começando mais um episódio pra variar, enfrentando mais um Megan Pharos. Mas esse aqui é do bom, galera, que é aquele shiny cabuloso, tá ligado? E eu já comecei apanhando feio. Então eu gostaria de aproveitar, galera, que eu tô enfrentando esse bichão aqui. E queria tirar um minuto pra agradecer vocês, galera. Sim, todos os dias vocês estão aqui. Eu gosto demais da interação que a gente tem, sabe? Dos comentários, tem muita gente comentando, sempre me ajudando, sempre fazendo uma piada, uma zoeira em cima das besteiras que eu falo. E eu gosto demais dessa interação que a gente tem, galera. Eu só tenho a agradecer de coração mesmo. Então eu queria mesmo tirar um minutinho aqui só pra falar, véi, brigadão, galera. Obrigado por estar todos os dias aqui. Obrigado por esse companheirismo que a gente tem, essa interação, essa relação. Eu espero muito que continue desse jeito, pessoal. Porque, mano, eu sou feliz demais e sou muito agradecido por ter vocês como inscritos. Eu sinto que eu tenho inscritos muito legais mesmo, galera. Valeu mesmo, tá? Valeu de coração. Vamos ver o que esse Ampharos vai dropar, galera. Range upgrade. Nossa senhora, mas que... Ô, meu Deus do céu. Ah, não, velho. Você enfrenta esses bichos, vai ficar dando essas porcaria, velho. Ô, mas que... Não, dá raiva, velho. Dá raiva porque... Ah, não, mano. O que eu vou fazer com essa porcaria, mano? Ah, é bom pra cruzar Pokémon. Tô nem aí, velho. Enfim, galera. Sejam bem-vindos a mais um episódio de Minecraft Pixelmon pra vocês. E galera, eu gostaria de começar fazendo um pedido pra vocês, pra alguns de vocês. Pessoal, sabiam que em torno de 30% da galera que assiste essa série não é inscrita no canal? Véi, você que assiste e não é inscrito, você vai me ajudar de duas formas se você se inscrever, velho. Vai aí, se inscreve e ativa o sininho, que primeiro que você vai ficar sabendo quando tiver vídeo toda vez que sair vídeo novo. Então ele vai te avisar, o seu celular te avisa, velho. E fora que você me ajuda a chegar a 10 milhões de inscritos. Então se inscreve aí pra me ajudar. E pra você que já é inscrito, velho, me ajuda divulgando o canal. Mostra pra alguém que você sabe que gosta de Pixelmon, ou do Pokémon mesmo. Ah, fulano de tal gosta de Pokémon, vou mostrar essa série aqui do Pokémon no Minecraft pra ele, que ele pode ser que ele goste. Então assiste aí, mano, Jazz Ghost faz uma série mó da hora, ou compartilha meus outros vídeos de Minecraft pra me ajudar a chegar a 10 milhões de inscritos, pessoal, porque vai ser um marco muito especial aqui no canal, velho. 10 milhões de inscritos é um número muito especial e eu ficaria muito feliz se a gente conseguisse o quanto antes. Eu conto demais com o apoio de vocês, vou continuar fazendo minha parte aqui também, que é trazendo conteúdo que vocês curtam, mas se vocês puderem me ajudar também, eu ia ficar muito feliz. E é claro, se puder deixar um likezinho debaixo do vídeo, também ajuda demais. Pra começar o episódio de hoje, galera, eu já queria começar fazendo uma dica que vocês me deram, véio. Vocês me ajudam demais. Para dar o seguinte, eu tô mexendo aqui nas configurações do mod, e aí... Quando eu fiz minha plantação de apricórnios, vocês vão se lembrar, eu tive problema pra plantar mais apricórnios. Por exemplo, vou pegar essas apricórnios verdes aqui, ó, olha só. A gente vem aqui, ó, e não consegue plantar mais, tá vendo, ó? Tem, peraí, rapidinho, sai daqui, Electrike, tchau, benção, falou. Tá, ele fala que tem muitas plantas aqui, eu tenho que plantar em outro lugar. Por que, galera? Por que que nas configurações do mod, você tem um limite de plantação de apricórnio de 32, ó, máximo de plantas, 32. Eu pensei da gente duplicar isso, o que que vocês acham? Porque isso ia permitir com que a gente tivesse o dobro, velho, o dobro de plantação. Ia ajudar demais, principalmente pra fazer outra bola, tá ligado? Então agora a gente vem aqui, ó, pronto, pode plantar tudo. Aí, por exemplo, a gente pode vir aqui, né, pegar as apricórnio preto, ó, vem rapidaço aqui, ó, tá, fazer uma plantação gigantesca mesmo, pra ter muita apricórnio, e assim, muita Ultra Ball, consequentemente. Então a gente pode trazer na nossa plantação aqui, ó, toda vida aqui pra trás, ó, sem limites. Deixa eu ver, ó, deixa eu ver aqui. Ih, será que... Ah, não, bate o limite não, beleza. Aí, ó, pronto, até aqui já tá bom, eu acho. Olha aí, galera, a gente praticamente duplicou nossa plantação. Aí, eu acho que é válido a gente fazer a mesma coisa pra todas as cores, tá ligado? Eu tô pensando aqui, eu gostaria de no próximo episódio fazer mais uma batalha de boss, aquele mesmo esquema de 10 minutos e tal. Eu falei que ia ser mais ou menos de 5 em 5 episódios, mas sei lá, eu tô muito empolgado, muito ansioso pra eu testar a minha estratégia, tá ligado? Dos pokémons lá que vão usar o Destiny Bond e tals. Então, se vocês quiserem, deixe seu like. Vamos fazer o seguinte, ó. Se esse vídeo pegar mais de 35 mil likes, eu faço no próximo episódio esse esquema, beleza? Dos bosses, tá? Então se você quiser, é só você deixar o seu like, porque aí já vou ficar sabendo o que você quer, beleza? Muito fácil, muito rápido, muito simples, beleza? 35 mil joinhas, pessoal. Aí agora eu vou aproveitar e vou fazer aqui mais algumas Ultra Balls, galera. E o que que eu pensei em fazer, galera? Eu gostaria, depois de muito tempo, voltar lá na dimensão das Ultra Beasts. Faz muito tempo que a gente não vem aqui, e o motivo é muito simples, galera. Eu gostaria de ver se eu tenho a sorte de encontrar alguma dessas Ultra Beasts, pessoal. E é claro, além de outras coisas também que a gente pode encontrar, espalhadas aqui a gente pode encontrar baús e tal do mesmo jeito, né? Deixa eu colocar aqui meu safety goggles pra eu poder ver um pouquinho
continuar mais, beleza? Ver se eu acho algum Pokémon interessante. Já tô até com o meu Gengar aqui pra botar pra dormir. E ver, vamos ver se a gente acha alguma coisa legal por aqui, galera. Porque eu ia ficar muito feliz se encontrar uma outra Beast. Ou também uma Pokébola que captura Beast Ball. É a Beast Ball, né? Que captura de forma mais fácil as Ultra Beasts, né? Então vamos dar uma explorada aqui. Como eu disse, faz muito tempo que a gente não vem aqui nessa dimensão. Eu gostaria de dar uma explorada novamente, ver se a gente acha alguma coisa interessante aqui. Eu acredito que dá pra gente achar, hein? Nem que seja um Pokémon diferente, um itemzinho da hora. Vamos ver o que que pega. Aí, galera, já achei o primeiro baú de loot aqui, que é no formato da Beast Ball. Muito da hora. A gente conseguiu Spook Plate. Boa! Eu acho que a gente não tem essa plate, hein, galera? Nó, deu bom demais. Demorou, fi. Mais um passo no objetivo de encontrar o Arceus. Mais uma, galera. Nessa ilhazinha aqui, conseguimos Splash Plate. Caraca, mano! Tá zoando comigo. Desse jeito eu vou conseguir chamar o Arceus amanhã. Galera, ó, retiro o que eu disse. Vai ter episódio de enfrentar a boss próximo. Não, vai ser eu chamando o Arceus mesmo. Tô brincando, galera. Tô zoando, galera. Tô zoando. Falta muita coisa. Mas, ó, pode continuar vindo esse splate aí. Tá maravilhoso, filho. Ô, vou reclamar? Eu não. Mano do céu, mais uma. Véi, ô, galera. Não, na moral, eu não tô tendo controle. Não, sério. Isso aqui não tá sendo cheatado não, galera, eu juro. Não tá tendo controle nenhum disso, tá só vindo uns plates pra mim. Eu não sei por quê, velho. Olha o que que eu achei aqui, galera. No Pikachu level 50? Cê tá doido? Não, vou tentar capturar ele, galera. Mano, Pikachu level 50, velho. Que é isso? Será que eu vou matar ele? Se eu mandar mandar um Dragon Raid, não é possível pra matar. Ah, tirou quase nada. Pikachuzinho é poderoso. Caraca, mano. Pikachu level 50. Você tá doido. E agora, hein? Será que eu consigo capturar ele, tipo assim, ó, a gente manda o Gengar. E aí, o que, que a gente faz, galera? Nós faz aquela bota pra dormir, né? Vamos ver aqui, ó. Hipnose. Caraca, velho. Tá um tempão querendo Pikachu. Mas bem que eu posso dar de presente pra Cherry também, mano. Ela gosta tanto dele. Ele já pegar um Pikachu level 50, ela ia ser muito bom. Sei lá, vamos ver. Pera. Vai, dorme. Dormiu. Boa. Agora dormiu. Não acorda não, caramba. Bag. Ele deve ser chato de capturar. Só porque é o Pikachu, velho. Só porque é o Pikachu, ele deve ser chatinho de capturar. Quer ver? Olha lá. Ai, eu sou Pikachu, eu sou chato de... Eu capturei. Eu falei um monte de porcaria que eu não precisava ter falado. Show! Meu Deus! Olha lá, galera. Olha o que que eu achei aqui, ó. Mais uma. A gente conseguiu o Rockium Z. Uau, esse aqui eu não tinha não, hein, filho. Você quer ficar com ele ou Tirinta? Da hora, velho. Ah, sai fora, mano. Já vou usar esse Rockium Z no C. Continente Crunch. Toma aí, ó. Tchau. Apelei, velho. Vai embora daqui, ô, Poliwhirl. Eu, na moral, gostaria de pedir desculpas de verdade, galera, por estar fazendo episódio basicamente do abrindo esses baús. Ih, velho, outra plate, mano. Que é isso? Será que esses baús dropam todas as plates possível? Porque eu consegui 4 novas, velho. Eu só tenho a agradecer, porque cada vez eu tô ficando mais e mais próximo de conseguir invocar o Arceus, cara. Eu não esperava por isso, não. Eu adoraria vir aqui tá perambulando e encontrando uma Ultra Beast. Só que, como vocês sabem, Ultra Beasts são raras, velho. Ultra Beasts são extremamente raras, então não tá sendo fácil. E aí quando eu vou andando, vou encontrando esses baús, tá ligado? Eu já caminhei isso aqui tudo, velho. Olha o tanto que eu já caminhei, galera. Então tô um tempão andando. Lembrando que a gente começou lá de casa. E aí eu vou viajando, velho. Ó, pra cá não vai rolar de viajar, não. Eu posso continuar pro lado de cá? Deixa eu ver onde é que eu tô. Agora eu me perdi onde é que eu tô. Pera, aqui, ó. É, eu vou vir pra cá agora. Então eu tô fazendo isso. Eu tô andando na esperança de encontrar Ultra Beast, mas o que eu tô encontrando são esses baús de loot que estão me dando esses itens cabulosos, tá ligado? Eita lasqueira, Terrakion apareceu em Forest Hills. Calma, eu estou em Forest Hills, não sei usar um pokémonzinho por aqui. Eu vou tacar Master Ball, não quero nem saber. Calma, Juliano, calma. Terrakion é um daqueles três mosqueteiros, é isso? Cadê você, ô filho do caramba? Mano, que é isso? Toma Master Ball aqui. Ah, não, é só um negócio de loot, né? Consegui Energy Ball, beleza. Não tem tempo pra pensar nisso, não. Eu tenho que achar um Pokémon lendário que tá aqui no meio do nada. Isso aqui não é um Pokémon lendário, é só o Abra chato do caramba. Cadê ele? Não dá de spawn, não. Pelo amor de Deus, filho. Ali, aqui. Calma. Vou fazer o seguinte, galera. Ó,
Eu vou tentar enfrentar ele. Caraca, ele é um baixinho, velho. Eu vou fazer o seguinte, eu vou tentar enfrentar ele tentando capturar ele com a Ultra Ball. Se não der, a gente vai de Master Ball, tá? Calma, eu nem sei que tipo que ele é, mano. Ele é de terra, né? Terráqueo. Vamos lá, level 70, mano. Ó, dá pra ir levando devagarzinho. Deixa eu dar um Flamethrower nele. Nossa senhora, calma. Aí você me pegou, hein, bichão. Vamos de Stone Edge aqui nele. Ih, usou Swords Dance, velho. Aí você... Aí agora que a poca do nosso rabo. Ih, lasqueira, calma. Trash. Não! Ih, agora, hein, galera. O bicho é forte, mano. O bicho é forte pra caramba. Vamos. Calma, eu vou ter que apelar. Só que eu tô com medo de matar ele. Não vai matar, né, velho? Não vai. Ele tá mais forte? Ele que tá me levando tudo, velho. Vai. Nossa. Ah, ele evitou, mas também fica pulando igual a jaca, velho. Nossa, o Swords Dance ferrou. Vai. Que isso, o que que tá esperando? Nossa senhora, vai dar não. Usou só assim de novo. Mano, o que que eu vou usar? Ele vai me levar numa porrada só. Hiperraio de novo. Vixe, velho. O bagulho tá difícil aqui, galera. Crunch. Nossa, usou Close Combat. O bicho tem uns ataques tudo, velho. Rock Slide. Nossa. Sei lá, mano. Não sei o que usar nem não. Nossa. E aí? Stealth Rock agora. E se matar ele? Aí tá no ar agora. Pokémon. Ô, velho. Vou ter que tacar Master Ball nele. Você tá zoando comigo. Ah, não, velho. Eu não quero usar. Vamos tentar usar Hipnose. Se eu morrer, ferrou. Hipnose. Beleza, ele caiu no sono. E agora, galera? Eu não sei o que fazer. Shadow Ball, esse Sword Shadow Punch vai matar o bicho, velho. Bag. Vamos tentar outra bola. É muito pouco pra capturar um Pokémon lendário. Ele tá com muita vida pra se capturar um Pokémon lendário, velho. Capturamos! Meu Deus! Oh, esse é o episódio da sorte! Como assim? Ô, velho. Não. Esse é o episódio da sorte, fi. Não, sério. Todo mundo comenta aí embaixo. Na moral, galera. Episódio da sorte. Não foi uma Ultra Beast, não foi. Mas, velho, que louco, mano. Vou fazer o seguinte, galera, depois dessa eu nem tenho o que falar, não, velho. Eu tô sem palavras, eu não acredito que eu capturei ele com aquilo de vida, velho. Sério, Deus abençoa o Gengar. Foi só porque eu agradeci vocês, galera, no início do vídeo. Foi por isso, velho. Por isso que eu tô dando tanta sorte, não é possível. Vocês estão me dando sorte. Eu tô sem palavras, mano. Eu tô andando aqui ao léu, sem nada pra fazer. Ó, vou fazer o seguinte, ó. Eu vou parar por aqui na nossa exploração, porque eu tô achando que eu vou começar a procurar parada em off, galera. Sabe qual que é o meu problema? Deixa eu conversar com vocês rapidinho. Eu adoraria, eu tenho tempo, galera, às vezes, de ficar vindo aqui e ficar andando e conseguir procurando, por exemplo, o chest, loot chest, sabe? Mas qual que é o problema? Às vezes eu tenho medo de, tipo assim, fazer isso em off, aí chegar com os itens e muita gente achar que eu cheatei, tá ligado? Mas não cheatei, eu só fiquei andando aqui, abri vários itens e consegui eles. E sacou? Como vocês viram que apareceu, olha, ó, tá aparecendo ali agora. Então eu gostaria de fazer isso mais vezes. Só que eu não quero que vocês pensem que eu cheatei, tá ligado? Aí, ó, tem um boss ali. Dreadplate, eu não sei se eu tenho a Dreadplate. Mas tá vendo, ó, não teve cheat, eu tô andando aqui na moral com vocês. E apareceu, e é isso que rolou durante o episódio inteiro. Com o bicho lá, aqui, ó, tá aqui, ó, apareceu o cara. Tá ligado? Eu só não quero que vocês pensem que eu cheatei. Como é que eu vou enfrentar esse boss? Ele fica teleportando? Vem cá. Não dá pra... É o boss impossível de enfrentar. Cadê ele? Ô, filha da mãe. Sumiu, galera. Mas beleza, ó. Vou fazer o seguinte, galera. Eu vou fazer o seguinte, ó. Como aqui foi onde eu parei, eu vou vir... Ué, eu tô feliz demais, galera. Eu vou pegar aqui um novo waypoint chamado... Não sei o que é, porque sou eu, hein. Beleza. Acho que é o templo do Arceus, mas não tem problema, não. Vou colocar aqui onde eu parei. Beleza. Onde eu parei. Aí agora eu preciso me matar. Eu posso dar um barra aqui? Eu posso, que é a mesma coisa que eu cair aqui na vala, tá ligado? Ó, vamos de vala. Só pra não usar o comando. Embora não faz diferença nenhuma. Só vim aqui agora, xablau. E vai demorar pra caramba. Pô, não, tem que tá indo rápido, ó. Beleza, a gente vai cair. A gente vai morrer, até porque meus pokémons todos estão mortos. Tirando o Gengar, né, galera? Então se eu encontrar algum bicho aí, eu posso acabar me arrependendo, porque... No, e o melhor de tudo, galera, não gastei minha Master Ball, velho. Foi sem gastar Master Ball, galera. Que coisa boa, bicho. Capturei sem Master Ball. Beleza, voltamos pra nossa casa.
Aí, inclusive preciso aumentar minha plantação daqui a pouco. Mas vamos lá, galera. Vamos ver o resultado, ó. Vamos primeiramente vir aqui assim, ó. A gente pega o nosso Pokémon lendário. Ah, cadê ele? Cadê o nosso Pokémon lendário? Tá aqui, ó. Terrakion, que da hora. Vamos pegar ele rapidinho aqui, só pra recuperar a vida dele. Tem que capturar do... Tem que recarregar a vida do Lycanroc também, né, pessoal? Mas beleza, não tem problema não, não tem problema não. Ô, oh, tô feliz demais, velho. Que isso? O meu Pokémon lendário sem gastar Master Ball. Temos aqui agora várias plates novas pra gente conseguir ficar bem próximo de conseguir capturar o Arceus, que é o deus Pokémon. Se ele for capturável, né? Não sei se ele é capturável. Mas aqui, ó, ó, vamos lá, ó, tô com meio abarrotado. Eu já tenho uma Dread Plate, então não é novidade. Nós temos a Spook, que a gente não tinha antes. A gente tem a Splash, que a gente não tinha antes. A gente tem a Toxic, que a gente não tinha antes. E a gente tem a Stone, que a gente não tinha antes. Isso dá, galera, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 Plates. Ao todo são... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Faltam 4 plates, mano. Isso aqui, se eu ficar andando lá naquele lugar ali, a Deus dará, eu consigo, a gente consegue invocar o Arceus, mano. Eu preciso, inclusive, de um baú novo, porque tá tudo cheio aqui, eu preciso dar um jeito nisso. Mas, galera, eu vou ficar por aqui no vídeo de hoje. Lembrando, velho, se vocês querem que o próximo episódio seja de Mega Pokémon... Se vocês quiserem, galera, eu preciso muito que vocês deixem muitos joinhas aí. Se passar de 35 mil, o próximo episódio é capturando... Capturando não, né? Enfrentando Mega Pokémon, beleza? Ficando por aqui, galera. Até a próxima. Falou e fui. Que episódio de sorte. Obrigado a todo mundo que mandou energia boa. Falou e fui. Tchau, pessoal!